método espanhol de troca de rainha na região sul, por estar na estação de inverno, qual temperatura boa para fazer esse manejo? Teria, olha, mais alguma orientação? Até no calendário apícola eu coloco ali que o ideal ali do mês para você fazer, tanto a produção quanto a troca, o limite é maio. Ou então no segundo semestre, você fazer meados de agosto, setembro. Entre maio e agosto, setembro, faz no mês de agosto, setembro, que aí vai coincidir com o quê? Vai coincidir com o manejo pré-safra. A gente marca, eu marco no calendário o mês de maio, porque muita gente aproveita ainda a força das colônias e promove uma divisão agora. Ele termina a colheita de mel no sul do Brasil, entra ali o mês de março e abril, né, Pedro? Até o limite de maio ainda faz alguma divisão de colmeia. Tá? Agora, se você não for partir para a divisão de colmeia, aí o que, que você vai fazer? Opta pelo mês de agosto, setembro, porque aí vai coincidir com o manejo pré-safra e você estabelece aí o processo de troca das rainhas.